Para alguns, esse vídeo, sei lá, pode ser um pouco polêmico, mas eu estarei dando apenas a minha opinião. De qualquer maneira, eu quero começar perguntando a opinião de cada um de vocês. Eu estarei mostrando duas skins de AK-47. Eu preciso que vocês deem uma nota de 0 a 10 para cada uma das duas skins. Então comenta aí, primeira skin, nota tal, segunda skin, nota tal. A primeira skin é a AK-47 X-Ray. Qual a nota que você dá para essa AK? A segunda skin é a AK-47 Ice Cold. Que nota você dá para essa AK, né, que é nova, acabou de ser lançada? Deram a nota? Então, ó, agora vai uma informação rápida, avulsa, só para vocês refletirem. A AK-47 X-Ray Factory New custa uma média aí de $1,350. Já a Ice Cold, $100. É isso, vamos pro vídeo. CSGO.net, o melhor e mais confiável site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês de julho, utilize o cupom Butterfly para participar do sorteio de várias facas Butterfly. Simplesmente a faca mais interessante do jogo, eu estarei sorteando várias skins para várias pessoas diferentes. CSGO.net, cupom Butterfly, link do site e do formulário na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Galera, só um aviso importante, tá? Essas skins que eu irei citar no vídeo, eu não quero que elas fiquem mais caras, que elas tenham uma raridade superior. Não, nada disso. Eu prefiro que essas skins bonitas tenham uma raridade inferior para que fiquem baratas e mais acessíveis. Nesse vídeo, basicamente, eu irei pegar uma skin de raridade inferior, que na minha opinião é muito mais bonita que uma skin para a mesma arma de uma raridade superior. Skins que tiveram a sua raridade trocadas, entendeu? Então eu vou estar só dando a minha opinião, e eu tô falando isso pra vocês não acharem que eu tô pedindo aqui pra Valve subir a raridade de tudo, pra aumentar os preços. Não, definitivamente não. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Um vídeo estilo Cachorro 1337 2019, onde eu trago um assunto, né, aí sobre o mundo das skins, enquanto rola uma gameplay de fundo. E aí, mano, para a tristeza de vocês, nesse vídeo não tem a minha cara, só uma gameplay de fundo, enfim. Aí você fala, ah, que engraçadinho, Gulati, vai queimar a boca. Se você curte esse tipo de vídeo e se você apoia esse formato, deixa muito like. De verdade, é importante pra mim. Outra coisa, hein, guys? Estamos com 742 mil inscritos, então eu vou pedir gentilmente que cada um de vocês se inscreva no canal. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Quem sabe até o fim do ano. É bem difícil, mas vai que. Vamos fazer assim, ó. Cada um que tá vendo o vídeo, me descola um inscrito. Convence um amigo, um primo, sei lá, alguém da família aí pra se inscrever no canal. Vai dar uma força e vamos ver quantos inscritos ganhamos com esse vídeo, fechou? Rapaziada, hoje eu quero falar com vocês sobre as skins que não fazem sentido no CSGO. Skins que, na minha opinião, sofreram uma injustiça da Valve na hora ali de definir a raridade. Pra quem não sabe, cada skin do CSGO possui uma raridade definida pela própria Valve. Você deve reconhecer essas raridades pelas cores, mas elas têm nome. Então os itens mais raros são os itens ocultos. Covert, são os itens de raridade vermelha. Logo após, temos os secretos, que são os rosas. Abaixo, os restritos, que são os itens roxos. Depois, os itens de raridade militar, que são os itens de raridade azul escuro. Temos também o industrial e o consumidor, mas esses nem são lançados em caixas recentes. Uma nova caixa, quando chega no CS, possui 17 novas skins, sendo que, pelo menos aí nos últimos 6 anos, tem seguido um padrão de cada caixa ter 2 itens de raridade covert, né, os vermelhos, 3 de raridade rosa, 5 roxos, os restritos, e 7 de raridade azul escuro. E, guys, a raridade de um item no CS faz realmente toda a diferença, porque quando você abre uma caixa, a probabilidade maior, mais de 80% de chance, é de você dropar um item de raridade militar, um item azul. Não é à toa, vou usar o exemplo aí da última caixa, a Recoil Case. A USP Print Stream, uma skin aí de raridade covert da caixa, até agora existem no mundo 3.258. Enquanto a Negev Drop Me, que talvez seja o item de menor raridade da caixa, manos, já foram dropadas aí mais de 54 mil. E a raridade de um item também define sua beleza. Na intenção, a Valve, quanto mais raro o item, mais bonito ele é. Pelo menos é isso que a Valve tenta fazer. Mas é aí que algumas coisas não fazem sentido.
Começando com skins de AWP. Rapaziada, nessa última caixa mesmo, a Recoil Case, junto da USP Print Stream, a Valve colocou a AWP Aberração Cromática como item covert. E, mano, essa AWP flopou. Grande parte da galera não gostou, tá ligado? E pra mim não tem sentido nenhum essa AWP na raridade vermelha, sendo que em maio do ano passado, a Valve lançou essa mesma skin para Galil na raridade rosa e também não fez muito sucesso. Não faz sentido nenhum a AWP Aberração Cromática com a raridade vermelha, enquanto na raridade rosa temos AWP Graffiti, AWP Boom e talvez até AWP Electric Hive, que na minha opinião merece muito mais essa raridade covert do que a AWP Aberração Cromática. Mas ela também não é a única que tá sobrando ali nas skins de raridade vermelha que não merecem essa classificação. Mano, eu não consigo entender como essa AWP Man of War tem raridade vermelha, mano. Essa skin, sei lá, não tem sentido nenhum pra mim. A AWP Ateris, que nem rosa é o item de classificação restrito. Mano, a AWP Ateris é mais bonita que a Man on War. A AWP Ateris nem deveria ser roxinha, deveria ser rosinha. Deveria estar na raridade secreta. E tem uma também que tá na raridade rosa que não merecia estar lá, que é a AWP Corticeira. Galera, assim, ninguém vai colocar na minha cabeça que a AWP Ateris deveria ter uma raridade inferior à AWP Corticeira. Não faz sentido, cara. Não faz sentido. Partindo agora para as skins de AK-47. E quem me acompanha há bastante tempo sabe que, mano, essa skin que eu irei citar agora, eu não gosto. Eu não entendo, assim. No dia que ela foi lançada, não fazia sentido pra mim essa skin na raridade covert. Eu tô falando da AK-47 X-Ray. Sério, guys. Eu acho ela muito feia. É muito feia. Não faz sentido pra mim essa skin estar numa raridade superior a Gelo Compacto, né? A Scolot, que acabou de ser lançada. A Phantom Disruptor é 500 vezes mais bonita que a X-Ray. A Hydroponic, então, nem se fala, né? E assim, mostrei 3 AKs de raridade rosa que mereciam muito mais estar na raridade vermelha do que a X-Ray. Com todo respeito a quem gosta de X-Ray. Sério, mas não dá, mano. Eu sei que vocês vão comentar, cachorro, a Fire Serpent também não merece. E você, né, gosta de Fire Serpent, você por muitos anos teve uma. E realmente, guys, eu gosto de Fire Serpent, gosto é gosto, tô dando aqui a minha opinião. A Fire Serpent, ela também tem uma história por trás, é uma skin extremamente antiga. É uma skin de uma das primeiras caixas do CS, que foi lançada lá em 2013. Ela é rara, não existem tantas assim no mundo, principalmente em Factory no Stat Trek. A X-Ray, mano, existem várias e várias por aí. Sei lá, eu não gosto. E também não gosto muito da AK-47 Museu, mas eu entendo que ela traz referências importantes pra quem curte esse tipo de arte e atende ali um público em específico, enfim. A X-Ray pra mim não faz sentido, até porque essa mesma skin foi lançada em dezembro de 2013 pra M4A4, apenas com uma cor diferente, e flopou demais. É uma das skins mais feias de M4A4, que também não merece a raridade vermelha. Eu fui mostrar ela aqui como exemplo. Lembrei que também tem a raridade vermelha. Eu não acredito nisso. Tem também a P250 Raio-X. Essa é a raridade roxa, né? Acho que a AK e a M4 também deveriam. Sem querer, eu já introduzi aí uma skin de M4A4 que não faz sentido. A X-Ray com certeza não deveria ser um item covert. Bem como a M4A4 Desert Strike também não deveria. Dá até pra fazer uns combos legais com essa M4A4, mas ela não combina com essa raridade. E a outra M4A4, que também não merecia essa raridade de cor vermelha, é a M4A4 Estrela de Batalha. Não, esse grupo não a pertence. Skins de M4A4 de raridade rosa, como a M4A4 Fada dos Dentes, a M4A4 Poseidon e talvez até a Segurança Cibernética, na minha visão, merecem muito mais essa raridade oculta, essa raridade vermelha. Eu sei que muitos de vocês, muito provavelmente a maioria, joga de M4A1S, porém, as skins de M4A1S eu acho que são bem equilibradas. Talvez eu acho que a única troca que eu faria aqui nas raridades das skins de M4A1, eu trocaria a M4A1S Cyrex, de raridade covert, né, vermelhinha, pela M4A1S Nightmare, que na minha visão é muito mais bonita que a Cyrex. E é de raridade rosa. As skins de Desert Eagle eu acho todas também bem equilibradas. Nesse caso, eu acho que eu não faria nenhuma mudança. Eu concordo ali com a maioria das raridades. Glock e USP, eu já tenho uma opinião diferente. Eu não gosto da Glock Rainha do Chumbo. Não acho tão bacana. E acho que a Glock Ataque do Lanche, por exemplo, merecia muito mais ter a raridade vermelha. Ou então a Glock Elemental de Água. Essa é sensacional. Guys, essa skin dentro do game é muito mais bonita do que parece. Confia. Já as skins
skins de USP, eu acho que todas ali que possuem raridade covered merecem essa raridade. Gosto da Print Stream, gosto da Neonor, gosto da Kill Confirmed e da The Traitor. Porém, a USP mistura monstruosa eu também acho sensacional. Gosto muito. Não acho que deveria ser rosa, acho que deveria ser vermelha. E uma USP que eu não entendo por que saiu com a raridade tão baixa, e eu acho ela sensacional. Ela saiu com a raridade roxinha, né? É um item restrito. É a USP Passagem para o Inferno, que é linda, cara. Dentro do game ela é muito mais bonita do que aqui inspecionando, confia. Essa USP deveria ser um item de raridade rosa, cara. Enfim, lembrando, guys, essa é a minha opinião. Eu não tô aqui pra desmerecer a skin de ninguém. E eu torço de verdade para que essas skins bonitas continuem sendo lançadas em raridades inferiores, para que a oferta ultrapasse a demanda, o preço da skin caia e seja mais acessível para todos. Por favor, não confundem as coisas, tá ligado? Não tô querendo aqui que as skins sejam mais raras e mais caras. Não, eu apenas estou comprando uma skin de raridade inferior, que na minha opinião é muito mais bonita e muito mais legal do que uma outra skin para a mesma arma de raridade superior. É só isso. Então eu espero que vocês entendam. E é isso, guys. Ó, só lembrando, aqui no canal todos os dias 2 vídeos novos. Esse mês aí de julho eu postei menos vídeos, né? Porque eu tava descansando, buscando algumas ideias para não ficar sempre na mesmice. Enfim, guys, por favor, se inscreva no canal, ativa o sininho, passe aqui por conta própria todos os dias às 14, 19 e meia-noite para não perder nenhum vídeo, porque não é sempre que o YouTube notifica, né, quando eu tô postando. Então é importante você todos os dias aí abrir o canal, ver se eu postei algo novo, enfim. Tamo junto, guys. Valeu. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!